Ola, boa tarde a todas as nosas ouvintes. A verdade é que, como supoño que xa detectaríades, temos un pequeno problema coa plataforma. Estamos agora pois, facendo esta pequena actividade dende as nosas redes sociais, dende Facebook neste caso. Bueno, dende Axa Galiza, tivemos a ben de facer esta conversa con Francisco Fañais, para conmemorar a data que nos ocupa hoxe, que é o 10 de maio, o primeiro día que se tocou cantou Grândola, desta vez pois, foi para o noso ben, non? E o noso deleite foi na cidade de Compostela, e así consideramos que é necesario lembrálo. Para isto, vamos a contar con Francisco Fañais, porque teremos unha conversa. Eu son Odilo González, membro da directiva da Axa Galiza. E antes que nada, quería facervos unha pequena introdución do que da Axa, por se hai alguén que non coñeza. Pois ben, Axa é unha organización que naceu no 1987, cumprirá este ano, polo tanto, 33 anos. É unha organización xa con un longo percorrido que ten unha gran implantación pois no territorio portugués. Ten multitude de núcleos, dende o sur ata o norte, de Setúbal, Faro, Lisboa, Santarém e un longo etcétera. Mas esta asociación é unha asociación cívica que o que busca pois, é a lembranza da memoria, da figura e, por suposto, da obra de Xosé Afonso. Nós somos un núcleo especial, hai dous núcleos que son un pouco especiais, un é o de Bruxelas e outro somos nós. Somos un pouco especial porque estamos fora do que é o territorio portugués, mas moi vinculados con eles, non? Non se cadra, a parte da lembranza, a memoria, do pensamento da obra de Xosé Afonso, do Seca, pois tamén temos o mellor como marcamos algún obxectivo máis, que é un pouco diluir esa fronteira que hai entre o sur e o norte, facer unha ponte entre as dúas beiras do Miño, e difuminar esa fronteira da raia seca, non? Queremos que en Portugal coñeza un pouco máis do noso povo e tamén queremos pois, coñecer un pouco máis os nosos veciños do sur. Ben, pois, dito isto, simplemente comentarvos que bueno, tras esta pequena conversa que vou a ter eu con Francisco, pois queremos tamén que vos contribuades con vosos comentarios que podedes escribir pois nesta plataforma onde estamos emitindo e que despois tentaremos, se temos tempo, pois propoñer a cuestións a Francisco e que el nos responda. Antes que nada, vou ler unha pequena reseña de Francisco Fañais, por se alguén non o coñecera, cousa que dubido por ser un persoeiro clave no 25 de abril, pero imos alá. Francisco Fañais naceu no 1941 en Praia de Río Teixo, en Portugal, por suposto. É unha das persoas activistas contra a ditadura de Portugal, a través das músicas e das letras comprometidas. Precisamente, esta oposición ao réxime salafista e ao chamado Estado Novo, é dicir, a ditadura, provocou que tivese que exiliarse en França en 1971, cando faise militante de Luar. Ali comparte vivencias con Xosé Afonso, quería París a gravar o disco Cantigas de Maio. Xosé Afonso non estivo exiliado en París, igual que el, pero sí que daquela xa sufría certa persecución pola PIDE, a policía política. Bueno, de todas estas cuestións, se algunha máis, pues, falaranos tamén Francisco Fañais nesta pequena conversa. Entre elas, das súas viaxes a Galiza, noutros territorios tamén, xa que Francisco Fañais, dende que se exiliou ata o 25 de abril, após o 25 de abril, non, do 74, foi cando puido voltar a Portugal. Ali colaborou con campañas de dinamización cultural, do Movemento de Forzas Armadas. En 1975 participou na grabación do disco República, con Xosé Afonso e tamén no disco Ao Vivo no Coliseo. Na actualidade, o presidente da asociación, Xosé Afonso. Boa tarde, Francisco. Olá, Odilo. Olá, boa Boa tarde. tarde. Se quere, começamos xa coa primeira, xa que empezamos cun pouco de demora por culpa dos problemas técnicos, pois se quere, começamos coa primeira pregunta. Formulo xa a primeira pregunta. Moi ben. Que pode contar do tempo que estivo en París exiliado e dos seus encontros con Xosé Afonso?
E os outros autores como Xosé María Branco, que desgraciadamente finou o ano pasado, que tamén queríamos facerlle un pouco de memoria nesta conversa. Por que París e non outras latitudes? Boa tarde a todos. É muito simples, porque nós em Portugal vivíamos uma ditadura, e o primeiro país, para além de Portugal, onde nós nos podíamos sentir um pouco mais à vontade e um pouco mais livres, era justamente a França, porque em Espanha, o regime era semelhante ao regime português, era um regime de ditadura, era um regime de repressão, e portanto não era em Espanha, nessa altura, que nós íamos encontrar aquilo que necessitávamos, aquilo porque ansiávamos há tanto tempo. Que era poder respirar livremente e poder viver em liberdade. Por isso fui para a França, dado que a situação em Portugal era muito complicada para mim. Eu, porque eu nessa altura era padre, era cura, era professor de moral e era cantante, era cantor, não é? E tinha estes, em qualquer destas atividades eu estava proibido de exercer as minhas funções de cura, de padre, estava proibido de dar aulas de moral no Liceu do Barreiro. E estava proibido de cantar, como estávamos muitos outros de nós em Portugal. E então, quando tudo eram quase, digamos, portas fechadas à minha frente, eu decidi ir para a França para respirar um pouco mais e para ver que rumo é que havia de dar à minha vida. Isto foi em abril de 1971. Fui, de facto, com o José Afonso, porque ele ia de carro com a Zélia, com a mulher, ia à França falar com o José Mário Branco, por causa do disco que estavam a preparar aqui ao Cantigas do Maio, e fui com ele de carro e pronto. Eu fui exilado, digamos assim, embora fosse com passaporte turista. O José Afonso foi simplesmente para falar com o José Mário Branco e para voltar para Portugal. E aí assim, então, contactei com algumas das pessoas, alguns dos cantores que estavam em França, e que já contribuíam com a sua voz, com as suas músicas, com os seus poemas, para denunciar as injustiças que vivíamos em Portugal. O José Mário Branco foi a primeira pessoa, infelizmente agora falecido, a primeira pessoa com quem eu contactei. Contactei também com o Luís Cília e depois, um pouco mais tarde, também com o Sérgio Godinho, que nessa altura fazia teatro em Paris. Portanto, o meu contacto, a minha presença em Espanha, em, perdão, em França, foi para fazer aquilo que eu não podia fazer em Portugal. O primeiro contacto que eu tive com o José Mário, disse-lhe: Olha, eu estou aqui, não é para passear. Não é para andar aí assim à beira do cais do Sena, não é para andar a passear no Cartier Latin. Eu estou aqui assim para fazer o que não podia fazer em Portugal. E sempre que achares que a minha presença pode ser útil nos espetáculos, e há tantos, tantos, tantos espetáculos dedicados aos imigrantes portugueses, e o José Mário conhecia bem essa realidade, sempre que achares que a minha presença pode ser útil, conta comigo. E pronto, foi assim que eu estabeleci, o primeiro contacto foi com o José Mário Branco, e portanto passei a fazer em Espanha, em França. Em França, aquilo que não podia fazer aqui em Portugal, que era cantar. Depois, de facto, assumi outros compromissos políticos mais profundos, mais radicais, como foi com o Aluá, e a partir de certa altura, sobretudo a partir de segundo metade do século de 1973, já estava impedido absolutamente, aí sim, aí considerei-me exilado político, estava absolutamente incapacitado de poder voltar a Portugal por razões políticas. Só voltei com o 25 de abril. Moi ben. É moito interesante o que nos está comentando. Eu entendo que daquelas, a pesar de todas as complicacións que poda haber xa simplemente para exiliar, senón para chegar ata París, pasando, bueno, ata Francia, pasando por España, a España franquista, que era pois un réxime afín o que había daquelas en Portugal, por suposto. Pois outro punto que nos inquieta quizás as xeracións un pouco máis novas é o tema das comunicacións, non? Como no exilio pode chegar dende Portugal ata França, pois as comunicacións do que está pasando lá en Portugal, porque claro, aquelas non existía internet ou medios que temos agora, quizás máis, bueno, o mundo globalizado no que vivimos. Entón, daquelas como era o tema das comunicacións? O mais complicado, melhor, o mais difícil, não digo mais difícil, mas aquilo com que tínhamos que ter mais cuidado era com a correspondência, com as cartas, porque não tínhamos a certeza de que as cartas que escrevêssemos ou que a família em Portugal nos mandasse para a França podia chegar ou não chegar. Portanto, era aquilo com que tínhamos que ter mais cuidado, era com as cartas. De resto, nós comunicávamos por telefone, isso aí era mais fácil, embora fosse caro, porque tínhamos,
E quando se está em França numa situação destas, ganha muito, ganhava alguma coisa, participar num ou outro espetáculo, mas pronto, as dificuldades eram um bocado grandes. Mas mais cómodo, de facto, era telefonar para a família e era também através da imprensa. Nós tínhamos, às vezes, notícias que vinham de Portugal e que vinham nos jornais franceses, por exemplo, Le Monde dava notícias do que se passava em Portugal, noutras publicações também, e, portanto, era sobretudo a partir dos contactos diretos com a família através do telefone ou através de, e muitas vezes, por exemplo, também arriscando através das cartas, através da correspondência. Mas eu lembro-me, por exemplo, que uma vez já a polícia tinha-me procurado aqui em França, em Espanha, aqui em Portugal, que confusão de países bem na minha cabeça. Mas, sobretudo, em setembro, a partir de setembro de 73, a polícia procurou-me a minha casa em Benfica, em Lisboa, pensando que eu estava lá, mas eu não estava. E aí a minha mãe escreveu-me uma carta dizendo: Filho, aqui assim há muitas nuvens negras no horizonte, vê se aproveita o sol brilhante enquanto é tempo, enquanto podes, aproveita bem o sol, porque assim é mais complicado. Eu percebi que era para me dizer para eu não voltar tão cedo a Portugal. Às vezes as cartas não chegavam, eu lembro-me que ainda estava em Portugal e que foi em fevereiro de 71. Eu escrevi, não sabia muito bem o que é que havia de fazer, antes de decidir ir para a França, escrevi uma carta a um amigo meu que vivia em Estrasburgo e ele nunca me respondeu. E eu pensei mal dele e disse que não é assim que se trata os amigos, não é? Mais tarde, já depois do 25 de Abril, eu fui ao Arquivo Nacional da Torre do Tombo e ao folhear o meu dossiê da PIDE, encontrei a carta que eu tinha escrito a esse meu amigo. Portanto, era de facto perigoso e era arriscado correspondermos por carta, por correio, não é? Mas eram estas essencialmente as dificuldades. E às vezes, através das redes clandestinas, sobretudo ligadas ao Partido Comunista, chegavam-nos notícias de Portugal, chegavam à França. Nós íamos estando mais ou menos a par do que se passava, das lutas que se iam desenvolvendo, etc. Não? Era arriscado, era difícil, tínhamos que ter cuidado, mas conseguia-se ter uma noção bastante, e através da rádio também muitas vezes, embora menos, mas também conseguíamos ter uma noção bastante exata e bastante nítida do que estava a passar em Portugal. Sí, unha aclaración para a nosa audiencia, que o mellor non coñece o que o Arquivo Nacional da Torre do Pombo é onde Sim. están do Tombo, está desclasificados todas os documentos da PIDE, da Policía Política. É unha das cousas que se fixo en Portugal porque se derrocou o ditador e non se fixo en España, non? É unha das moitas asignaturas pendentes que ten o Estado español aínda. No Nadal do 71, publicas a Cantiga de Maio, Cantigas de Maio, perdón, no que participou José Afonso, como comentamos antes na introdución, Mario Branco, Mario Correa e vostede, non? Bueno, e ti, que vamos a tutearnos, non? Que falamos antes de tutearnos. Bueno, o disco inclúe o famoso tema do Grando la Vila Morena, entre outros temas que moitos autores despois cantarían en Portugal para enfrontar o réxime, non? Un montón de autores da canción de intervención portuguesa. Como se xistrou o Grándola? E a gravazón, os son das pegadas, o inicio non eran efectos especiais, pode contar como criaron a marcha esta que soa ao principio do tema? Bem, talvez começar pelo princípio. A Grândola foi escrita pelo José Afonso a partir de um concerto que ele fez, de um espetáculo que ele fez em Grândola no dia 17 de maio de 1964. Ele foi convidado por uma sociedade filarmónica em Grândola para cantar nesse dia 17 de maio de 64. Ele gostou muito lá ir, estávamos em plena ditadura. Ele gostou muito lá ir e gostou muito do ambiente democrático, do ambiente de grande amizade e fraternidade que havia nessa coletividade popular. E ficou tão contente que escreveu uns versos de homenagem à Sociedade Filarmónica Fraternidade Operária Grandolense, é assim o nome completo dessa sociedade. Isto foi em 64. Depois fez a música também para esse poema. Grândola fica no Alentejo. E o José Afonso fez uma música à semelhança
das músicas tradicionais do Alentejo, um ambiente com um ritmo bastante arrastado, bastante lento, mas quis prestar uma homenagem à música tradicional alentejana, compondo qualquer coisa ao estilo dessa música do Alentejo. Pronto. Em 71 fez-se então a gravação, estávamos em outubro e novembro de 71, e o José Afonso quis dar o ambiente, recriar o ambiente, fazer uma espécie de encenação musical para essa música que ele tinha composto. E como quase sempre quando há desfiles de grupos corais alentejanos pelas ruas aqui assim das nossas cidades, das nossas vilas, começam sempre com as pessoas vão pelas ruas compassadamente a cantar e arrastando os pés no chão. Ora, era essa a ideia que o Zé Mário queria pôr. E andámos à procura, no estúdio não podia ser, porque o chão do estúdio era muito liso, era muito direitinho, não dava para fazer aquele efeito para se obter aquele ruído dos passos na rua. E encontrou fora do estúdio, portanto, cá fora, um espaço onde havia areia, gravilha, pedra miúda no chão, não é? E disse, é aqui mesmo é que nós vamos fazer esses passos. Havia um problema, é que mesmo ao lado passava uma estrada. E, portanto, enquanto nós estivéssemos a gravar os passos da Grândola, corríamos o risco de passarem os carros na rua ao lado e fazer barulho e estragar a gravação. E então aconteceu que gravámos esses passos às 3 da manhã. 3 da manhã de uma noite fria recordo se foi em outubro ou se foi em novembro. Mas, então lá andámos os quatro, que era o Zeca, obviamente, o José Mário Branco, o Carlos Correia, que era quem acompanhava o José Afonso nesta altura à viola, e eu próprio, não é? Infelizmente, de nós quatro, já sou eu vivo. Bom, gravámos os passos, então arrastando, fazendo aquele barulho dos pés no chão. Isto não é a tropa a marchar, isto somos nós, quatro, a fazer esses passos. Bem, gravámos aquilo de noite, estava frio. Nesse mesmo dia, ao fim da tarde, fomos para o estúdio, pusemos os auscultadores e foi sobre os auscultadores que nós estávamos a ouvir os passos, que o Zé Afonso começou a cantar Grândola, Vila Morena. E foi assim que se gravou, foi assim que aconteceu a gravação da Grândola, com nós quatro depois a fazermos o coro da música. É claro, eu sempre sinto sempre uma grande emoção ao contar isto e ao reviver esse momento, porque nenhum de nós imaginava que 2 anos e meio depois, praticamente, seria a segunda música escolhida para ser o sinal da Revolução de 25 de Abril. Portanto, não tenho orgulho nenhum nisso, tenho uma alegria muito grande em ter participado, não tenho mérito nenhum, foi um acaso, mas não deixo de sentir uma grande alegria, uma grande emoção, sempre que ouço a Grândola e agora, nestes dias passados, ouvi dezenas de vezes em todos os programas na rádio, na televisão, etc. Imensas, imensas vezes ouvi a Grândola e é sempre, sempre uma emoção redobrada ouvir e saber que lá naquela parte do coro está o Zé Mário Branco, estou eu, está o Carlos Correia, que era quem acompanhava o Zeca nessa altura. É assim um momento muito, muito forte da minha vida. Efectivamente, como comenta, pois a primeira vez foi ali no Alentexo, cando soou o Grándola, non? Cunha letra un pouco diferente a que despois soou cando foi a Revolución dos Cravos. E dice que a primeira vez que soou o Grándola, como coñecemos todos, pois foi aquí en Compostela, 10 de maio do 1972, nun concerto Faz hoje multitudinario. exatamente, Sim. quantos anos faz? É só fazer as contas, 70. Sim. Pois xa moitos, a verdade. Pero bueno, aqui, si nun concerto multitudinario que dou en Santiago de Compostela, o Seca. Como, perdón? Foi no Burgo das Nações, Sí, no Burgo das Nacións, efectivamente. Feito ali, existe hoxe en día un parque co nome do Seca Afonso, non? Un parque do Seca Afonso. Sí que. sim. Efectivamente. E bueno, en Galiza tamén conta o Seca con máis rúas e prazas. Sábese en Portugal non sei, da figura que é o Seca en Galiza, do coñecemento que se lle teñe, porque o mellor pensan, o sea, para nós o Seca é unha figura universal, e penso que para os portugueses tamén o é, pero é certo que aquí se lle ten bastante aprecio, e el mesmo
El deixou pegada en Galiza, igual que nos consideramos que Galiza deixou pegada nel, non? Desto sabes, en Portugal. Sim. Eu penso que as pessoas que aqui em Portugal estão mais informadas sobre a vida do Zeca sabem de certeza que o Zeca deixou uma impressão muito forte na Galiza e a Galiza deixou uma impressão muito forte no Zeca, não é? Ao ponto do Zeca ter alguma vez dito que era considerava a Galiza quase a sua segunda pátria. Portanto, deixou uma impressão muito forte. Não sei se estão. A impressão deixou uma impressão muito forte no Zeca e o Zeca na Galiza. Portanto, foi. Isso tudo deve ser. É bom a gente ter isso bem presente. Deve ser um trabalho de um amigo nosso que também já morreu, que está na memória de toda a gente que dá atenção ao Zeca e à importância do Zeca na Galiza, que foi o Benedito, não é? O Benedito foi aquele amigo, aquele militante que também pelas suas músicas remava contra a maré do que se passava em Espanha, do que se passava na Galiza, mas foi o Benedito que, através dele, portanto, que o Zeca foi à Galiza e apreciou tanto a Galiza e gostou tanto da Galiza e que a Galiza ficou no seu coração. Foi por ação dinâmica e muito forte do Benedito. Depois, mais tarde, por exemplo, em março de 73, organizou uma turnê de alguns cantores pela região da Galiza. Muitos dos espetáculos foram proibidos, alguns foram conseguimos fazê-los, mas a importância e a ação do Benedito foi determinante na implantação da figura do Zeca na Galiza. E o Zeca sempre ficou muito agradecido à Galiza, às pessoas da Galiza que ele adorava, e, sobretudo, também, neste caso, ao Benedito pelo trabalho de intercâmbio cultural, e político e social que ele teve na sua vida. Sí, efectivamente, Benedito foi unha figura clave para a conexión de Galiza con Portugal, así como o movimento de Voces Ceibes, non? O movimento musical daquela época. Mas sobre o concerto do Burgo das Nazóns, é verdade que existe unha crónicas na imprensa da época, mas é certamente moi complicado atopar documentos gráficos, non? Multimedia, digamos, música, son, vídeo. Nós, que unha das nosas labores pois, é un pouco investigar a pegada do Zeca en Galiza, cóstanos moito atopar este tipo de material. Vostede cree que este tipo de material débese a censura da época? Xa sabemos que ese concerto pois, había os grises, non? A policía franquista estaba intentando suprimir o concerto e viuse desbordada. Pero vostede cree que esta falta de documentación, que é unha censura consciente ou que existe esa documentación gráfica, pero que está en mans privadas, pois da xente que asistiu ao propio concerto, non? Eu não sei, pronto, deve-se a falta de muitos documentos, deve-se seguramente à influência da polícia, da repressão da polícia franquista, mas talvez se deva também à pouca divulgação que há de ter tido cá em Portugal, a não ser em certos meios mais restritos, a realização desse concerto. Deve-se também, portanto, também à censura portuguesa. Mas é capaz de ser um trabalho interessante para o núcleo da Galiza, da Associação José Afonso, procurarmos em conjunto ver se há mais documentos, fotografias, notícias, embora limitadas, desse espetáculo e dessa primeira apresentação em público da grande Vila Morena, aí sim, no Burgo das Nações. Mas é um trabalho importante a fazer em conjunto com nós aqui deste lado, fazermos unirmos as duas margens do Minho, estabelecer uma ponte através do Zeca no sentido de saber mais coisas sobre esse concerto. Efectivamente, pues a ver se pouquinho a pouco imos traballando para sacar á luz estas cousas. Un pouco vendo o tema anterior, no, do exilio que estamos falando, cando estivo en París, tamén, claro, estamos falando de outra época onde había pues, dúas ditaduras, en España e en Portugal. Tamén un punto que quizáis hoxendía nos chame a atención é como se podían vostedes deslocar dun territorio a outro, porque supoño que sería arriscado tanto ou máis que a correspondencia, non? Ou as comunicacións, o deslocamento de vir a Galiza, por exemplo, de bueno, ir a outros territorios.
Sim. Quando tinha um passaporte turista, passaporte normal, como era o meu caso até certa altura, não havia grandes problemas. Embora, quando nós passávamos a fronteira, eu fui várias vezes à França antes de não poder definitivamente ir a Portugal, nem portanto movimentar-me, mas a polícia registava sempre a nossa passagem. Eu tenho também documentos da polícia, da PIDE, que estão no tal dossiê da PIDE na Torre do Tombo, onde se diz que passou aqui o cidadão Francisco Júlio Maria Fanhagem, tal dia, tal hora, está. Registavam sempre, sobretudo as pessoas com quem eu desconfiava e que estavam a vigiar mais intensamente, registavam sempre e informavam o Ministério do Interior, informavam as autoridades, informavam a PIDE das passagens para um lado ou para o outro das pessoas que eles vigiavam com mais intensidade. Poder passar, podíamos, a não ser que fossem gente clandestina do Partido Comunista, por exemplo, aí assim tinham que encontrar soluções alternativas. Passar assalto, procurar sítios onde não havia vigilância nem da polícia portuguesa, da Guarda Republicana, nem da Guarda Civil, e portanto, mas conseguia-se, nunca foi o meu caso, felizmente nunca tive que recorrer a essas, mas por exemplo, ajudei várias pessoas a passarem a fronteira, não que fossem clandestinas, mas para ter a certeza que as pessoas passavam. Por exemplo, lembro de um caso de um amigo que estava na tropa a fazer o serviço militar e que mais dia, menos dia, ou mais mês, menos mês, estava condenado a ir para a guerra colonial, ou para Angola, para Moçambique, etc. E então resolveu sair de Portugal, portanto, para fugir à guerra colonial. E ele ia num carro com a mulher, e eu ia noutro carro com uma pessoa amiga, íamos atrás deles para, quando chegassem à fronteira, saber de certeza que eles tinham conseguido passar para a Espanha. E assim foi. Eles chegaram a uma fronteira que não era muito das aquelas onde há mais movimento, e vimos que eles passaram sem problemas. Ele levava uma licença para estar um fim de semana fora de Portugal. Esse fim de semana foi o que lhe valeu para se poder sair e depois ir para a Bélgica, etc. Mas havia vigilância, sim. Tínhamos que correr riscos às vezes, ou às vezes nem tanto, quer dizer, estávamos sujeitos a que de facto pudéssemos impedidos de sair, mas normalmente, quando se tinha passaporte turista, não, passaporte, digamos, normal, que eu tinha, não havia assim grandes problemas. Sabíamos que éramos vigiados e que a nossa passagem para um lá ou para cá ficava registada na polícia, isso sim. Un pouco cambiando de tercio, en canto o Grandola, pues unha canción que se fixo coñecida a nivel mundial, podemos decir, o 25 de abril, pero xa era coñecida antes en Portugal, era coñecida a pesar da censura do réxime salafista. Entón, como queremos tamén profundizar un poquinho en como se converteu nunha canción colectiva, non? Que así a denominaba Xosé Afonso, unha canción colectiva. Bom, foi gravado num disco, então no Cantigas do Maio, que saiu no Natal de 71. Depois ia sendo ouvida pelas pessoas, as pessoas cantavam Grândola, conheciam a Grândola, etc, etc. Houve um espetáculo no dia 29 de março de 74, houve um espetáculo no Coliseu dos Recreios, em Lisboa, o Festival da Canção Popular, onde as músicas que estavam a ser, que puderam ser executadas, eram só músicas que a censura, que a PIDE deixava passar, deixava que fossem cantadas. Curiosamente, essa canção, que é uma canção tão forte, não sei porquê a censura não a proibiu, deixou-a passar. E quando nós, que é das canções mais fortes do Zeca e das mais sintomáticas do desejo de mudança, porque se diz às tantas, não é, como todos nós sabemos, o povo é quem mais ordena, não é? Ora, dizer isto em cantiga, num espetáculo onde há 5 mil pessoas, é uma coisa muito forte. O que é certo é que as pessoas todas cantaram essa música, e estranhamente a censura não se deu conta da importância que essa música tinha. Ao verificar o impacto que esse espetáculo teve, que a música cantada por todos os milhares de pessoas teve nesse concerto, os militares, alguns estavam presentes e quando tiveram conhecimento deste facto, optaram por, não sei muitos pormenores, nem muito detalhadamente o que se passou, sei que de certeza que foi, atendendo ao verso onde se diz o povo é que mais ordena, que eles escolheram como sinal
a Revolução do 25 de Abril. Além disso, era uma música cujo, que não estava proibido passar na rádio. Que havia muitas músicas do Zé Afonso que estavam, Os Vampiros, O Menino do Bairro Negro, tantas outras, estavam absolutamente proibidas de passar na rádio. Esta, curiosamente, também não estava. E, portanto, quando se tratou de escolher a canção, primeiro escolheu-se a canção do Paulo de Carvalho e depois do Adeus, e em segundo lugar, como segunda senha definitiva, para que quando ouvissem aquela Além disso, música, era os uma música militares cujo fossem. tinha que fazer cumprir o programa estabelecido pelo Hotel Saraiva de Carvalho, quando ouvissem essa música, aí já nada voltava para trás. E foi antes, à meia-noite e 20, que efetivamente passou a Grande Vila Morena e que foi o desencadear irreversível de tudo o que se passou com o 25 de Abril, nesse dia 25 de Abril. Portanto, era uma música que estava estranhamente, que não estava proibida de passar nem na rádio, nem de ser executada em público. Não é? É claro, foi muito bom, ainda bem que foi essa, ainda bem que não estava proibida, porque de facto é uma canção extraordinariamente forte, extraordinariamente bela, e é uma homenagem também ao povo alentejano. Bueno, pues qué sorte, ¿no? Un poco de sorte siempre faz falta. Un poco Pode dizer que volver. eu estava em França quando foi o 25 de Abril, claro. Nessa manhã do dia 25 eu telefonei a um amigo, já não me lembro a propósito do quê, e ele disse-me: "Tá, não sabes o que é que está a passar em Portugal?" Eu, o que é que está a passar em Portugal? Eu não faço ideia nenhuma. Epa, uma revolução! Então, mas para nós que estávamos fora e para muita gente que estava cá em Portugal, a dúvida era se era um golpe da extrema-direita, portanto, dos militares da velha guarda que queriam voltar ao regime do tempo do Salazar, tinha havido aquela pequena abertura do Marcelo Caetano, não é? Ou se, pelo contrário, era um golpe para estabelecer a democracia, para acabar com a guerra colonial. Eu liguei e ele disse: "Mas pá, não sei ainda, não sei o que é que se passa, pronto, é uma revolução, anda lá tudo virado do avesso, etc, etc." Depois, olha, liga a rádio e vamos ouvir as notícias. Eu liguei o rádio e comecei a ouvir notícias referentes de Portugal. Comecei a ver as cantigas que passavam, cantigas do Zé Mário, cantigas do Zeca, cantigas do Adriano Correia de Oliveira, e disse: "Não, alto, não há dúvida, não há nenhum fascista que vá escolher músicas do Zeca ou músicas do Zé Mário ou do Adriano como sinal da sua revolução. É impossível. Isto, efetivamente, é para estabelecer a democracia em Portugal, é um bom sinal." Claro, eu escoitara que co espectáculo, o sea, que no espectáculo do Coliseu, que foi en marzo de 74, pois ali Vasco Lourenço e Vítor Alves, que son integrantes do Movimento dos Capitáns, escoitaron cancións como Grândola, Veña máis cinco, Traza outro amigo tamén, e que estas pois, foron propostas para a xeña revolución, tras este concerto, non? Que se produciu un mes despois do concerto do Coliseu. Entón, xa, unha das preguntas que eu queria formular, que xa estivemos por ese introduzco agora, porque xa falamos un pouco disto, era como escolleu, o sea, como soubo vosé que eu comecei a elixir o Grândola e onde se enterou, ainda que xa o dixo, que non enterouse no exilio, non sabía que era non era consciente de que do que estaba a acontecer en Portugal, non, polo que está comentando. Nem você, nem você, que vamos, foi. Não sabíamos. O Movimento dos Capitães organizou as coisas de facto de uma maneira com todo o rigor da clandestinidade, porque não podiam correr o risco de haver quem fosse denunciar ou que alguém que não pertencesse ao Movimento das Forças Armadas, portanto ao MFA, pudesse denunciar à polícia o que se estava a passar, não é? Portanto, fez-se tudo com o máximo rigor e com a máxima disciplina de clandestinidade. Agora, eu não sabia o que é que se ia passar. É certo que uma vez eu tinha estado em conversa rápida com o Mário Soares, ele vivia também nessa altura em Paris, e ele dizia: "Não, isto aqui só vai com os militares, só pode haver mudança através dos militares, porque a única maneira de defender, de alterar a situação em Portugal é pela força das armas. Portanto, quem tem armas são os militares, portanto, são os militares que podem fazer, provavelmente, ele já estaria a par de alguma coisa." Mas eu estava completamente sem saber o que é que estava a passar, e como eu, muitas outras pessoas em Portugal. Eram muito poucos os civis que estavam a par e que estavam a pertencer à equipa, digamos, que estava a organizar a Revolução do 25 de Abril, o golpe militar do 25 de Abril. Eu não sabia, pura e simplesmente não sabia. E foi uma alegria. Eu lembro também depois da entrada em Portugal, depois do 25 de Abril, né? Eu entrei em Portugal vindo de comboio e, ao chegar a Vilar Formoso, que é a fronteira, portanto, com Espanha, não sei se isto interessa contar ou não, mas é um acontecimento que me marcou para a vida, não é? Porque
Vínhamos de comboio, o comboio vinha cheio de portugueses e vinham para entrar para Portugal, e não havia ninguém na estação, rigorosamente ninguém, e ninguém foi autorizado a sair de comboio. Na estação havia só um soldado com uma espingarda que andava batendo os pés no chão para aquecer os pés, estava frio, isto era 7 da manhã, talvez, e andava de um lado para o outro no cais deserto da estação. E passou debaixo da nossa da janela onde nós estávamos, e há um amigo que vinha ao meu lado e diz-me assim: Olha, diz-me para mim, eu agora vou brincar ali com o nosso soldado, vou fazer de conta que ainda estamos no tempo da PIDE e vou falar baixinho, como nós falávamos baixinho, com medo que a PIDE ouvisse as nossas conversas. Então, quando o soldado passou debaixo da janela do comboio, ele disse-lhe assim: Oh, nosso cabo, oh, nosso cabo, onde é que estão os PIDES? Onde é que estão os PIDES? O nosso cabo, ou porque não estava para brincadeiras, ou não percebeu que ele era um pouco de teatro, não é? Parou, olhou para ele, levantou a espingarda assim bem acima e disse: Ó amigo, fala alto porque isto agora é um país livre. Sí. Que le dice a chegar ao teu país e escoitar isso, não? Foi o primeiro flash de um Portugal livre, percebes? Sí. Sí, pois que le dice, de lá, sí. Ajudou-me a perceber que, de facto, não eram só, digamos, os capitães que estavam a par e que estavam mentalizados para uma mudança em Portugal, mas eles tinham conseguido transmitir essa mentalidade e esse ideal de mudança em Portugal até às patentes mais baixas. Ali era um cabo que ia logo a seguir a soldado raso, não é? E o nosso cabo disse isto com muito orgulho, não é? Nunca mais me esqueço desta cena. Dende o soldado raso ao capitán, non? Pois, un pouco voltando a... Despois desta moi interesante anécdota, voltando a Galiza, vostede estivo con Coseca por no 73, por Santiago de Compostela, e xa o comentei antes, bueno, estivo con máis xente, estivo con Xorxe Letría, con Manuel Freire. Aquí coñeceron tamén o que comentamos antes, o movemento Voces Ceibes, o movemento antifranquista da época, non? E aquí, pois, temos nós, bueno, fican, son públicas, digamos, varias fotografías na Praza Quintana, tocando a guitarra, unhas fotografías moi bonitas da época, bueno, moi dos 70, con barbas, con melenas, con gafas de pasta, a mí parecen moi, moi bonitas esas fotografías. E tamén hai outras no Pazo de Vendaña, onde tamén houve outro concerto, se non me trabuco, ali que desbordou o Pazo de Vendaña, non? Entón, pode dicirnos algo máis da súa estadía aquí en Galiza? Como foi esa turné, eses días aqui en Galiza? Eu nunca tinha ido à Galiza, não é? Então vim diretamente de avião, acho que foi de avião, já não sei se foi de avião, se foi de comboio, mas pronto. Vim para a Galiza e juntei-me aos amigos que tinham vindo de Portugal, que era o Zeca, o Letria, o Manuel Freire e não sei se mais alguém, mas pelo menos estes três, de certeza. E então eu estava muito contente porque fazia aquilo que não podia fazer em Portugal, que era cantar, e cantar em conjunto com os meus companheiros de luta, com os meus companheiros de cantigas, esses que já referimos. E foi muito interessante porque foi também, à semelhança do que acontecia em Portugal, foi um bocado difícil, foi um bocado andar a fugir também à polícia, assim, e tentar encontrar maneira de, um bocado clandestinamente, organizarmos e efetuarmos algumas sessões. Eu lembro-me do contacto muito, muito forte e muito. Porque fiquei em casa do Benedito, não é? E lembro-me também muito bem que, em certa altura, havia uma greve em Portugal, isto é, em março de 73, havia uma greve em Portugal, e os meus companheiros de músicas, de cantigas que estavam comigo aí, que estávamos aí em Santiago, vieram de Santiago para Portugal, já não me recordo o sítio onde havia essa greve. Mas vieram cantar integrados numa luta, numa sessão de solidariedade com os grevistas aqui assim em Portugal. E eu fiquei sozinho em casa do Benedito, não podia voltar a Portugal, que era um bocado arriscado. E fiquei 3 ou 4 dias, já não me acordo bem, sozinho em casa do Benedito. Ele também veio, não, vieram todos, e eu fiquei literalmente sem mais ninguém em casa do Benedito. Aproveitei para dar uns passeios, mas estava com medo de me perder na cidade.
não devo. Mas a memória que eu tenho foi de um grande convívio com as pessoas, de uma grande sintonia imediata, de uma grande cordialidade e de uma grande afetividade entre todos os que lá estávamos nesse espetáculo. Sim. Até se deu um caso curioso, que eu também não sei se posso contar, enfim, não vem muito a propósito. O meu irmão trabalhava num barco que era o Santa Maria, não é? E o Santa Maria era um paquete que fazia escalas, fazia cruzeiros, fazia transporte, fazia carreiras entre Portugal e os Estados Unidos. E um dos portos onde parava era em Vigo. Ora, eu não podia vir a Portugal ver o meu irmão. E uma vez eu soube que o Santa Maria, portanto, o barco onde o meu irmão andava, ia a Vigo. Eu disse ao menino: pá, eu gostava de ver o meu irmão, só que ele está em Vigo. Pá, vamos a Vigo. E foi uma maneira de eu ver o meu irmão que já não via há uns tempos. Foi eu de trazer-me a Vigo, fui ver e estive com o meu irmão em Vigo durante esse tempo em que nós estivemos lá aí na Galiza. Esse pormenor curioso, digamos, tem uma característica mais familiar, mais particular, mas lembro-me também dessa cena. O Benedito foi incansável. O Benedito e a Maite foram incansáveis na organização e na colaboração e no empenho que puseram em que as coisas todas corressem bem e tentando, enfim, ultrapassar as dificuldades que iam aparecendo, mas não deixou de ser uma afirmação interessante, bonita, forte, e foi aí que nasceu muita da amizade e da ligação entre nós cantores de Portugal com a Galiza. A prova disso e as consequências disso, penso que é a recente criação do núcleo, não vem do nada. Esta criação do núcleo da Galiza, assim, do núcleo da Associação da Galiza, não nasce do nada, nasce de qualquer coisa que tinha criado raízes lá mais atrás. Sí, efectivamente, desa semente naceron moitas Sim, cousas, entre outras, pois xerminou o grupo o núcleo da Xa Galiza, efectivamente, sí. Pois o povo que máis ordena, que é un verso convertido xa en berro universal, non? De que maneira as letras da canción Protesta e a canción de Intervenção contribuíran a criar a conciencia para reclamar a liberdade e a xustiza social? O mellor os nosos ouvintes, o mellor é parte deles que non sabe moi ben a diferencia entre protesta e intervenção, porque é algo que aquí non se deu tanto, ou sí que se deu, pero non se nomeou desta maneira, non? Entón, non sei se poderíamos responder as dúas cousas. Cal é a diferencia e por que é importante criar esa conciencia social, política, mediante ferramentas culturais, como pode ser as cancións? Sim. Eu penso que é muito, muito ligeira a diferença ou a fronteira entre canto de intervenção ou canto de, como é que tu dizias, Protesta. protesta. A fronteira é muito ténue. Tudo nasce das pessoas que sentem que a situação não está bem. E então cada um protesta como pode e como sabe. Sei lá, eu preferia, em vez de dizer música de intervenção, preferia dizer talvez o contrário, intervenção pela música, né? Porque uma pessoa que gosta de teatro intervém pelo teatro. Uma pessoa que é cineasta intervém pelo cinema. Uma pessoa que é poeta, que escreve poesia, intervém pela poesia, né? Quem gosta de cantar e quem toca qualquer coisa assim, quem é músico, intervém através da música. E das duas, uma, ou já tem poemas seus musicados por si próprio, mas tem que ter fatalmente poemas que ajudam a despertar nas pessoas cada vez mais a sede de liberdade, não é? Por exemplo, se eu tenho um poema, se eu leio um poema que diz que é possível falar sem um nó na garganta, é possível amar sem que venham proibir, é possível correr sem que esteja a fugir, se tens vontade de cantar, não tenhas medo, canta. Eu leio este poema, que é do Manuel Alegre, e diz: isto interessa dizer isto às pessoas. Se eu fosse declamador, eu limitava-me a declamar em público este verso, este poema. Mas eu gosto de cantar, eu sou músico também, e então encontrei uma música para esse poema. Né? Foi na manhã do dia 10 de junho de 1970. Eu estava em Lisboa a ver pela televisão a entrega dos prémios e das medalhas aos soldados que vinham da guerra ou às viúvas dos que lá tinham morrido, e disse: não, isto é uma palhaçada, não pode ser isto não pode continuar. E li esse poema nesse mesmo dia, e foi nesse mesmo dia que eu fiz a música para este poema. Quer dizer, depois, por exemplo, o Zeca, desde tudo vai da maneira como nós nos afirmamos como cidadãos. E aí vamos buscar um exemplo ao Zeca. O Zeca foi uma pessoa que pôs toda a sua arte
ao serviço da cidadania. Ele não se limitou a cantar e a cantar bem, e a escrever bem, e a musicar bem, mas pôs toda essa sua arte ao serviço da cidadania. Disse: não, eu não posso ficar com esta arte para mim, eu tenho que pôr isto ao serviço da libertação do povo português, da denúncia das injustiças. E, portanto, hoje, se calhar, é um bocadinho mais complicado encontrar maneiras de protestar, porque o inimigo é mais disfarçado. Dantes, nós em Portugal vivíamos tínhamos muito presente que o inimigo era aquele regime político, era a guerra colonial, era a censura, era a PIDE, era a ditadura, era a repressão, era a falta de liberdade. Tudo isso era muito nítido para nós. O inimigo estava mesmo à nossa frente e era muito fácil nós juntarmos todos numa frente comum para lutar contra esse inimigo. Hoje é muito difícil a gente, muito difícil não será, mas é mais complicado encontrarmos um denominador comum e possamos dizer o inimigo é aquilo. E é contra isto que nós temos que lutar, é contra esta situação que nós temos que nos manifestar. Poderá haver a degradação, por exemplo, ambiental, é um inimigo comum que apanha toda a gente. E até poderá haver a falta de liberdade em muitos países, e a repressão, a tortura, a prisão, a deslocação de tantos imigrantes que vêm e que têm o cemitério deles é o mar Mediterrâneo. Essa situação são tudo situações com as quais nós temos que lutar e que não nos podemos conformar com elas. Há muitas coisas hoje com as quais nós podemos continuar a reclamar e a denunciar através da música, através da poesia, através do teatro, através do cinema, com cada um com aquilo para o qual se sente mais vocacionado para lutar e para denunciar. Mas continuam a haver razões hoje, não é? E a Malta Nova nasceu em liberdade. Dizia uma citação de um poeta português: quem nasceu em liberdade, como sou hoje a geração de hoje, dificilmente sente a sua falta. Mas é preciso, como o Zeca dizia, não aceitarmos, não nos conformarmos com esta situação. Não, não, não. O Zeca uma vez escreveu um poema onde dizia: importa, se é certo que a situação atual não é a mesma de antes do 25 de Abril, importa manter a capacidade de indignação e sermos capazes de rejeitar a hipocrisia dos detentores do poder. Esta incapacidade, esta permanente atitude de não nos deixarmos resignar, nem aceitarmos a hipocrisia de muitos dos detentores do poder, é isso que obriga cada um a não desistir, a não parar, a não se resignar. E a Malta Nova hoje, por quem o Zeca de resto tinha uma admiração enorme. Uma admiração enorme e gostava muito de falar para a gente nova, né? Eu lembro-me que ele uma vez foi já não podia ir cantar porque já estava doente e mandou uma mensagem a uns amigos que organizaram uma sessão em Braga. Isto foi no dia 27 de janeiro de 1984. Ele mandou uma mensagem que eu próprio levei e li, e onde no fim ele diz: encontrando-me atualmente numa fase de pouca atividade física, reafirmo a disposição de me deslocar mais tarde a Braga, nunca mais lá voltou, nunca mais pôde lá ir, onde espero reencontrar os amigos. Para ele era um ponto de honra estar com os amigos. E aqui muito importante esta parte final desta mensagem do Zeca: e dialogar e conviver com os jovens e com todos aqueles para quem a justiça e a fraternidade são a razão da sua luta. Obrigado, companheiros. Um abraço do Zeca. Esta mensagem de permanente alerta em relação ao mundo que nos rodeia é uma mensagem fortíssima do Zeca e é um convite a que hoje, sobretudo a Malta Nova, não se deixe embalar por tantas coisas com que é muito fácil deixar-se embalar. Pois moi interesante, máis un documento hoxendía histórico, isto que nos acabas de ler. Eu tamén quería ler un verso que cidades e muros nin ameas, xente igual por dentro e xente igual por fora. Este é un poema que interpretaches en moitas ocasións e que segue, eu pregunto, segue vixente a reivindicação de utopia? Sim. A utopia, às vezes a gente diz assim: pá, vocês são os utópicos, mas dito em sentido negativo. Isto é, no fundo, o que é a utopia? É aquilo. A utopia é uma coisa que está à nossa frente, é um destino que está lá adiante, que nós sabemos que está lá à frente. E nós andamos um pouco e parece que essa utopia se
anda também e se afasta de nós para a frente mais um pouco. E nós andamos mais 1 quilómetro, 2 quilómetros, e parece-nos que a utopia também avançou mais 1 quilómetro, 2 quilómetros, e sempre permanentemente isto, não é? E então nós podemos perguntar a nós próprios, temos de formular a pergunta, mas então, para que é que serve a utopia, não é? A resposta, no fundo, se tivermos atenção a este exemplo, a resposta é muito simples: é para nos fazer caminhar. Muy bien, pues una respuesta simple, pero las cosas simples muchas veces son las más certeras. Ahora, bueno, encantado de tener esta conversa contigo, pero no quiero monopolizar las preguntas. Tenemos aquí alguna pregunta do público que me están transmitiendo mis compañeros. Sim. Algunas son repetidas, entonces pienso que ya respondamos, entonces tampoco vamos a profundizar nelas, pero voy a leer algunas que me están aquí pasando. Llevo diciendo. Preguntan, que lembranza ten Francisco do concerto en Compostela co Seca xa hai 48 anos? Que acontecimentos tiñan na Galiza altura? Bueno, esta xa respondimos, penso, non sei se quere engadir algo máis, Não, pero... é uma impressão. Eu não, estás a referir ao concerto do 10 de maio de 72, não é? Aquí comentan do 73, do 70, fai 48 anos, Pá, 72, então, sim, 48 anos são 72, sim. eu nesse concerto de 72, não estive presente, não. Eu estava Claro, em França, eu eu não do estive. 10 de maio, efetivamente, no que se cantou o Grândola, nesse não estive, sim. Não estava presente, não, não, Estava não estive presente. em Paris, Estava em daquelas. França, sim. Sim. Claro, Mas a suponho que. única coisa que eu posso dizer é, a partir do que eu vi, que foi uma coisa perfeitamente espetacular e fabulosa. Foi um momento de encontro e de comunhão entre todos aqueles que amam a liberdade, que não, nunca mais se pode esquecer. A ver que máis preguntas temos por aquí. Antes do Seca había en Portugal coñecemento do traballo que aquí se estaba a facer o movimento da canción galega, da nova canción galega. Notadamente Voces Ceibes, mas tamén outros, non só Voces Ceibes. Eu Había acho esa conexión entre os cantores do norte, ou sea, do Portugal e os do norte, nós, os galegos. não. Eu tenho a impressão que, a não ser de algum jornalista mais especializado ou isso assim, mas havia um desconhecimento bastante grande do movimento da canção, das Vossas Seivas e tudo mais, do que se passava aí assim na Galiza. A não ser alguém mais curioso ou mais especializado, mais informado sobre isso, mas de uma maneira geral era muito, muito era, havia uma ignorância bastante grande, um desconhecimento, ignorância não, um desconhecimento bastante grande do que se passava na Galiza. E deve-se muito, então, ao Benedito, como já disse há bocado, o ter quebrado esta barreira, esta ter eliminado esta fronteira entre Portugal e a Galiza no que toca à música de intervenção. Mas havia muito, eu, por exemplo, não conhecia rigorosamente nada. Havia alguns cantores que eu conhecia, pelo menos de ouvido, o Paco de Andion, o Pino da Serra, o Paco Ibanhas, que de resto depois eu conheci em Paris, que é seu amigo. Mas, de uma maneira geral, em relação às vozes da Galiza, havia um desconhecimento bastante grande. Mútuo, talvez. Claro, sí, non foi ata que un pouco Seca fixo de ponte, non? Empezou con Sim. Sem dúvida Viviano. nenhuma. Sem dúvida nenhuma. É. Com o Viviano, o Benedito, o Viviano, etc. Benedito. Temos aquí outra preguntinha. Como viveu Francisco e outros músicos o período do PREC? O PREC foi um momento fascinante da minha vida, porque, sobretudo em apoio das lutas populares. De resto, depois, participei muito com o José Afonso e com outros cantores, o José Jorge Letria, o Manuel Freire, o Adriano Correia de Oliveira, o Vitorino, o José Mário Branco também. Mas foi um momento fascinante, porque eu, como pertencia a Luar era aquele movimento político que lutava muito por elementos básicos da política. Não tínhamos uma cartilha muito, muito forte e muito dogmática, apoiávamos sobretudo as iniciativas de base,
lá se havia uma casa que estava abandonada e deserta e que podia servir para uma clínica popular, havia uma ocupação desse espaço e transformar com a ajuda e com o esforço e o trabalho dos militantes, transformar aquilo numa clínica que pudesse atender as pessoas que não tinham acesso aos cuidados de saúde. Felizmente as coisas agora mudaram muito. Mas, por exemplo, havia as cooperativas, a ocupação de terras, né? Havia grandes latifundiários que deixavam as terras ao abandono. E os trabalhadores rurais sentiam-se na necessidade de ocupar essas terras para poderem buscar nas terras aquilo que podiam dar para o seu sustento. Ou seja, de trabalhadores assalariados que viviam muitas vezes só quando o patrão lhes dava jeito é que os contratavam para trabalhar, eles disseram: não, isto tem que ter um fim, nós temos que lutar contra esta situação. E houve ocupação de muitas terras para transformar essas terras, essas ocupações, em cooperativas de produção. E nós, eu pessoalmente, com o Zeca, por exemplo, muitas vezes também ajudávamos e colaborávamos, animando sessões musicais, sessões culturais com os trabalhadores dessas cooperativas. E foi um período, de facto, magnífico, porque nós sentíamos que havia o poder no povo. O processo revolucionário em curso era justamente isso. Nós sentíamos que, de facto, havia qualquer coisa que estava a nascer, e que para o qual nós nascia e que nós não podíamos deixar de apoiar, não é? E também, por exemplo, apoiámos a dinamização cultural, que foi uma iniciativa do MFA, no sentido de levar às populações mais distantes informação sobre o que estava a passar, sobre a liberdade em Portugal, tudo em meios, em zonas do país, estou-me a lembrar Trás-os-Montes, junto da fronteira com a Espanha, lá em cima, em que, de facto, as pessoas nunca tinham chegado lá nenhuma informação mais aprofundada sobre o que estava a passar. E, portanto, colaborámos também com a MFA na Quinta Divisão, Divisão Cultural, de apoio a essas iniciativas. E foi um momento fascinante da nossa história recente de Portugal, foi, de facto, o processo do PREC, o nosso apoio, a nossa colaboração no processo do PREC. Sí, estamos pensando que vostede como militante do lugar daquelas penso que había certas relacións con movimentos políticos galegos no exilio, neste caso foi no exilio portugués, non? No tempo estaba o UPG, que foi un partido que foi ilegal durante a ditadura franquista, e de feito pois varios militantes do UPG pois exiliáronse, como comentaba, en Portugal. E sei que tiveron relacións con Lugar e con outros partidos, como pode ser o PCP. Vostede sabe algo disto? Interactuou, tivo alguna interactuación con algún galego ou galega que estivera ali, Não. ali? Non, non chegou, non. Não. Eu estava muito pouco informado, quer dizer, a nossa preocupação, o nosso foco estava muito mais na ação, na dinamização cultural em Portugal, etc. E eu confesso que tinha muito pouco conhecimento de movimentos galegos que, inclusive, pudessem ter militantes em Portugal. Eu não acompanhei, não acompanhei. Vale, pois, outra perguntinha que não chega aqui dos nossos ouvintes, a ver que se me. É preciso saber a idade das pessoas que fazem as perguntas, que é para saber se é gente nova, se é gente já com uma certa idade. Sim, Se for, não, não, não sei, paciência. não sei a idade das perguntas, está me passando só a pergunta, né? Pero, a ver se a perdim. Que se me extraviou aquí, corresurdimento, está unha pregunta un pouco máis actual. Corresurdimento de movimentos fascistas, como combater con arte nesta diferente etapa da historia, non? Contra os diferentes movimentos fascistas que están xurdindo en toda Europa. Quizáis en Portugal sodes unha excepción. Pero no resto de Europa sí que está xurdindo pois partidos, bueno, aquí chámanlle nostálxicos da dictadura, pero bueno, hai partidos en toda Europa, non? De fai tempo xa que están xurdindo, están medrando e estánse afianzando incluso en parlamentos
democráticos, ou bueno, democracia burguesa, ou como queiras chamar, pero que están aí presentes e cada vez máis ativos e dentro da xente nova, que isto quizás é o máis triste, nós que dende a Asia, tanto en Portugal como en Galiza, queremos chegar a xente nova para chegar ao pensamento do seca, pero parece ser que hai outros que tamén lle queren achegar outro tipo de pensamentos. É uma questão difícil, porque de facto nós estamos a assistir, em Portugal inclusive, a ressurgimento de movimentos fascistas. Nós agora temos na nossa Assembleia da República um deputado que é representante de um partido da extrema-direita. Não sei se a resposta é simples de dar, mas quanto mais informação houver junto da gente nova, quanto mais informação houver do que se passou, mais nós estamos a contribuir com aquilo que podemos contribuir, com a nossa contraparte, podemos contribuir para que aquilo que nós vivemos e que queremos denunciar e queremos transmitir esse conhecimento à gente nova, para que isso não regresse. Porque a gente nova não está muito informada, muitas vezes não está informada sobre as dificuldades, não tem essa memória, porque é nova, nasceram em liberdade. Portanto, tudo o que seja contar à gente nova de hoje o que se passou, contar as dificuldades que era para nós nos relacionarmos uns com os outros, contar a dificuldade que era para nós não nos sentirmos perseguidos permanentemente e ansiarmos pela liberdade e lutarmos pela liberdade, se nós contarmos essas dificuldades, mais facilmente, penso eu, enfim, é um caminho, é um tributo, pode ser pequeno, mas é o único que está ao nosso alcance. Porque não podemos é desistir, não podemos é cruzar os braços. Eu, por exemplo, estou-me a recordar dos meus filhos, dos meus netos, que eu tenho dois netos, e penso que quanto mais lhes contar aquilo que se passou, quanto mais eu lhes disser aquilo que aconteceu comigo, que aconteceu com outras pessoas, amigas, etc., etc., mais facilmente eles ficam sensibilizados para que as coisas não voltem a acontecer, essas situações não se repitam, né? É muito difícil, eu sei que sim, mas, por exemplo, na associação, nós tentamos a todo custo que a nossa mensagem, que a mensagem do Zeca chegue aos mais novos, chegue cada vez mais às escolas. Para mim, é das coisas que mais me agrada, que mais gosto me dá atualmente, é ir às escolas. Eu vou muitas vezes às escolas, né? E é uma coisa surpreendente, comovente até. Eu, no outro dia, depois de uma sessão, não aguentei, desatei a chorar sozinho. Porquê? Porque eu fui a uma escola e os professores disseram-me: olha, não te importas, nós temos aqui assim uma turma, um grupo de miúdos, de rapazes adolescentes, 16, 17, 18 anos, por aí assim, jovens, e gostaríamos que lhes falasses um pouco daquilo que foi o 25 de Abril, etc. Eu disse: sim, senhor, perfeitamente. Eles vieram. E eles entraram na sala e reparei que era gente que, à partida, eu podia desconfiar, mas o que é que eu vou dizer a estes rapazes e a estas raparigas? Boné para trás, assim para o lado, assim um bocado mal vestidos. Disse, mas onde, eu pensei para comigo, onde eu vim cair, mas o que é que me vai acontecer aqui assim? Bem, comecei a falar do 25 de Abril, do José Afonso, da situação antes, etc. Olha, não só havia uma mosca naquela sala. Não só havia uma mosca. E depois, no fim, as pessoas, eu disse: olha, uma música que foi bonita que nós cantámos e que foi o princípio de tudo isto foi a Grândola. Vocês querem cantar a Grândola? Puseram-se de pé, cantámos todos a Grândola. Não é possível, não é possível. Ou seja, a conclusão a que eu cheguei é que as pessoas são sensíveis. Tem que haver alguém que lhes toca naquela corda sensível do coração e que lhes faz abrir e simpatizar por certas causas. Eu fiquei tão surpreendido, tão inesperadamente surpreendido, que eu disse: isto não está a acontecer, isto não está a acontecer. Olha, eu vou contar um caso, posso, não sei se tenho tempo ou não, mas Sim. Em breve vamos a rematar, pero sem nenhum problema, sim. foi em Braga, em Viana do Castelo, e no norte de Portugal. O Zeca já não podia ir, isto foi talvez em 86, 85, por aí. O Zeca não podia ir lá essa sessão, que já estava muito doente, e eu fui lá, uma sessão de homenagem ao Zeca, e cantei. E fiquei em Viana do Castelo para o dia seguinte. Às 7 ou 8 da manhã eu estava na estação a apanhar o comboio, e chegou-se ao pé de mim um rapaz,
que eu vi logo que ele tinha dormido no banco da estação, não é? Estava com um aspecto assim um bocado desleixado e descuidado, etc. Ele aproximou-se de mim e eu pensei, vejo-me pedir dinheiro, certeza, vejo-me pedir. E parou à minha frente e diz-me assim, tu estavas ontem na sessão do Zeca, não estavas? Estava. Eu também lá estive. Epá, gramei das cantigas, gostei muito das cantigas que tu cantaste, né? Agora vou-te pedir um favor. E eu, cada vez mais surpreendido. Como imaginam, né? Eu estava à espera de alguém que veio pedir dinheiro para cravar para a droga, eventualmente, ou coisa assim. E o rapaz, és capaz, diz-me assim, és capaz de dar um recado ao Zeca? Eu disse, sou capaz de dar um recado. Então, olha, quando chegares a falar com o Zeca, diz-lhe a ele que eu lhe mando um abraço. Ele disse-me o nome, mas eu infelizmente esqueci-me do nome dele. Dá-lhe um abraço e o recado que eu quero que tu lhe dês é este. Diz ao Zeca que o Zeca não morre no coração da Malta Nova. Que fermoso. Bueno, pois nótase que deixou semente, como comentei antes, e polo que me comentas da tua experiencia nas aulas, hai futuro. Así que agora fico un pouco menos preocupado. Preocupação, a nossa preocupação na AJA e em qualquer núcleo da AJA espalhado pelo país e agora também na Galiza é justamente esta: fazer com que o Zeca não morra no coração da Malta Nova. Esse é o Efectivamente. objetivo fundamental da AJA. Efectivamente. Pois con esta mensaxe imos a despedirnos xa. Antes quería comentar que vamos falar un pouquiño do disco República, que foi grabado en Roma, en solidariedade co xornal República, para a Reforma Agraria tamén, editado en 1975, con interpelacións de Xosé Afonso, do noso convidado Francisco Fañais. É unha iniciativa conxunta do Manifesto das Organizacións da Loita Continua e Vanguardia Operaria. Entón, con esta canción, agora vamos a poñerse para despedirnos a canción de Canta Camarada, que é a pista 4 deste disco. Despedimos a Francisco Fañais, o noso irmán, alén do Miño, que segue iluminar esas áreas de xustiza, igualdade e liberdade para os povos. Moito obrigado, Francisco. Um Foi abraço un a todos, placer. um abraço a todos e espero que possamos continuar a estabelecer pontes entre a Galiza e Portugal. Um abraço Por grande a todos e obrigado. suposto, moito obrigado tamén a nosa audiencia por estar aí, escoitarnos e participar coas preguntas. Canta, camarada.